Tava tudo detinhando Let's Play Marvel vs Capcom. If you like the video, give us a like, share it with your friends. Don't forget to subscribe. Follow me, Twitter, Facebook, Instagram. Support the channel with donations, installing notifications. E de playlist no YouTube, hein, no foguete. Thank you.
Ay, ¿cómo ahí? ¿Cómo está? ¿Cómo ahí? Ay, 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 y agora. Caraca, graças a Deus. Se jogar com o Rio. I remember this. Ai. Eita. Tá bem, tá no danger. Caraca! Nossa Senhora! Caraca! Cidade 10, mano. Que? What did you say? Reset. Eita porra. Aê. Não tem uma mais velha não, maluco. Ai, caraca, bicho.
jogo, né? Eita, velho. Ai, caraca, que passou no vazio, mano. Já me direto no vazio. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Vem, sem chance, mano. Se eu trocar pelo Hulk.
Ai, caraca. Que isso, cara? Sou isso, professor.